Na redação da Criativa Online, André, para falar um pouco sobre o 12º Passeio Ciclístico São Miguel de Quiriçá, que começou com o Reina H6 e depois disso passou o bastão, passou a organização para o André. André que veio falar um pouco com relação a mais esse passeio. André que, embora não organizasse anteriormente, mas também participava e fala um pouco desse 12º Passeio São Miguel das Matas de Quiriçá. Um abraço mais uma vez pela atenção à Criativa Online, André. Boa tarde, Magno Basto. É um prazer, uma honra, uma satisfação muito grande estar participando do seu programa. E quero agradecer muito a criativaonline.com.br pelo fato de a propaganda ainda continua sendo a alma do negócio. Então, a gente coloca vocês em primeiro lugar. Quero agradecer muito a vocês. A propaganda do Passeio Ciclístico é como se fosse no futebol. É o pontapé inicial. E este ano, eu estou muito feliz. Me esforcei bastante sobre esse passeio ciclístico, essa 12ª edição. Esse ano tem novidade, nós colocamos um ônibus à disposição. Quero agradecer ao vereador Charles, ao vereador Gilson da Saúde. Tem um carro de apoio do nosso amigo Zé Pires. Quero agradecer muito a Zé Pires pela segunda vez que ele vem colaborando conosco. E esse ano também a gente vai levar uma técnica de enfermagem, até por precaução e estratégia do passeio, porque a gente sabe que no mundo de hoje as coisas não tão fácil. Ontem, a nossa volta ciclística, também quero agradecer muito a vocês também. Foi muito bom, apesar que não deu muito ciclista, mas foi muito bom. Foi o pontapé inicial, foi o aquecimento, né? Foi muito divertido. Nós saímos pelas ruas de São Miguel das Matas, aquela animação do grupo, e ontem o grupo estava afim de pedalar mesmo. Inclusive subiram até a Rua do Fogo, né? Rua Augusto Vieira, eu percebi. E aí subindo a Rua Augusto Vieira, por sinal, alguns ciclistas ficou para trás, até pelo fato de não ser do preparo físico, né? Você tem que ter uma boa condição física para subir a ladeira. Existe um grupo que pedala aqui em São Miguel das Matas que vai estar participando também desse passeio ciclístico. Miguel, Amaral, alguns meninos da zona rural vão estar presentes também mais uma vez nesse passeio ciclístico, né? Vai, com certeza. Miguel, nós estamos convencendo o Miguel até a cidade de Quiriçá, mas ele disse que vai até pedalar até a Laje, mas eu não acredito que ele vá até a Laje. Eu acho que ele vai até a cidade de Quiriçá. Que ele foi um dos principais. Amaral, Tencinho, tem essa galera também, né? Ele que foi um dos principais organizadores das primeiras edições. Miguel, né? Ao lado do Renan ao lado também de Ito, da Codiel, não esquecendo de Ito. Também quero agradecer muito a Renan. Renan é um figuraço. Uma pessoa que. Um guerreiro que organizou 10 edições, que também a minha meta também é organizar 10 e passar meu posto para as outras pessoas. Então, amanhã a expectativa é muito grande, a motivação também é muito grande. Espero o carro de Adinaí, eu acredito que vai muito cheio. E é uma pena, Magno. Quem precisar, quem desejar ir, o transporte sai da Matriz, da Praça da Matriz, da Praça Maria Madalena, em frente à Igreja Matriz, não é isso? Com certeza. O ônibus de Adinaí vai chegar às 5 horas da manhã. Eu acho que ele vai dar uma tolerância até 6 horas da manhã. Mas o que vai sair junto com a gente mesmo é o carro de apoio, porque tem algumas bicicletas que não é apropriada até a estrada de chão. Então, vai até o entroncamento, né? Sim. Ali eles tiram a bicicleta e vai pedalar até a cidade de Quiriçá. São quantos quilômetros de São Miguel de Quiriçá para quem sair daqui? Você tem essa noção? Você tem essa ideia? Tenho sim. Se transforma em 96. 48 para ir, 48 para voltar. Então, é um passeio muito puxado, porque a gente vai e volta no mesmo dia. Então, a tendência é que alguns ciclistas que não têm uma boa condição física é cansar. Então, o carro de apoio é exclusivamente para isso. A previsão é de chegada em que horas lá na Cachoeira dos Prazeres, na cidade de Quiriçá? A gente vai numa boa. Nosso objetivo maior é te viajar com paz e alegria e retornar com paz e alegria. Mas eu acredito que de 9 às 9:30 da manhã nós estaremos em Quiriçá. Chegando, faz uma refeição e depois tem um almoço também. Está programado um almoço ou cada um vai correr atrás do seu almoço? Como é que é essa situação lá? A estratégia que eu passei para as pessoas é que vai ter um almoço. Sim. Almoço não. O almoço é por conta de cada um. Sim. Das pessoas. Mas aqui na volta, nós batemos uma cervejinha e batemos um churrasquinho ali em frente ao nosso amigo alemão, que vai ter um encerramento, onde eu vou fazer meus agradecimentos a todas as pessoas que colaboraram e compartilharam. O carro de som vai estar aguardando também na chegada aqui em São Miguel das Matas. Sobre o carro de som, infelizmente, o carro de som não vai até a cidade de Quiriçá. Mas vai estar aguardando aqui em São Miguel no retorno, à noite. Ele vai esperar a gente em frente à casa de mão do Ferro Velho. Entrada da cidade de São Miguel das Matas. Isso, nós vamos fazer a concentração para a gente entrar com o mesmo objetivo, com paz e alegria. Tá certo, então. Mais uma vez, um abraço. Obrigado pela atenção. E dizer o seguinte, a Criativa Online está sempre à inteira disposição. Aquilo que é para fomentar a cultura, enfim, para levar o nome de São Miguel das Matas adiante, nós estamos à inteira disposição para poder colaborar também.
Nós que agradecemos a você, mais uma vez, como eu falei, como se fosse um futebol, que vocês é um pontapé inicial para o nosso passeio ciclístico. E no ano que vem, a gente vai ter uma pequena mudança no mês do passeio ciclístico. Então, a gente quer ouvir sugestões, ouvir opiniões. Então, vai ser no dia 30 de novembro, no último domingo de novembro, e nós estamos promovendo o primeiro encontro ciclístico de bicicletas em São Miguel das Matas, no mês de setembro, mas a gente não tem uma data definida. Eu, nosso amigo Douro e da Disque Emoções, e nosso amigo Miguel, da Oficina das Rodas, Renan Gacês, e alguns voluntários que vão ajudar a gente. Isso para setembro, antes do passeio ciclístico, do 13º passeio ciclístico, que deve ser em novembro. Dá tempo ainda do pessoal que está em casa, que não deu nome, participar do passeio amanhã? Faz aí um convite para quem está em casa, porque dá tempo ainda, né? É, você, apesar, você que não adquiriu a camisa, mas para nós é um prazer imenso que vocês venham pedalar com a gente. Vocês que não vão pedalar, mas vão me adivinhar isso. Tem camisa disponível ainda ou não? Não, infelizmente as camisas já terminaram, porque tinha esse ano antes, não é isso? A gente fez com todas as camisas com nomes, as pessoas têm um nome nas costas, e todas as camisas têm um patrocínio, um fundo da Criativa Online. Então, mais uma vez, eu quero agradecer a presença de todos. Então, o pessoal que não adquiriu a camisa, que o pessoal quer pedalar, venha para cá, que é um prazer para nós. Venha naturalmente trajado com uniformes apropriados, com short de malha, com a camiseta, se possível com capacete também, com os acessórios de segurança, né? E quero fazer também outro agradecimento àquelas pessoas que vão amanhã de carro, de motos. Então, a gente agradece para fazer número, para a gente chegar bonito na cidade de Quiriçá, a gente chegar também bonito aqui na volta também. Tá em nome de Jesus. Tá certo, é isso aí. Na redação da Criativa Online, André, para falar um pouco sobre o 12º Passeio Ciclístico São Miguel de Quiriçá.